Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Vamos começar mais um vlog nesse canal. Nesse eu vou aparecer, porque no último vlog do nosso passeio eu gravei tanto os meninos que esqueci de aparecer. Tô aqui no meu quarto. Olha só a novidade que chegou aqui. Não chegou aqui, já estava. Eu vou virar aqui, já eu mostro. Mas eu vim aqui mostrar um pouquinho do... Um pouquinho não, vim mostrar ontem eu limpei meu aspirador. Eu vou montar ele aqui com você pra você ver como é bem simples de montar o meu aspirador. Se você não conhece ele, tem aqui no canal um vídeo. No dia que eu abri a caixa, ele foi presente da Cris. A Cris mandou pra gente. Ela comprou no site e o frete foi lá em casa, né? Chegou lá em casa, na outra casa que a gente morava. Então, eu limpei as pecinhas e vou montar aqui com você o aspirador. É muito útil. Alguma pessoa, alguma amiga, alguém me perguntou pra que que servia. Então, o aspirador, ele aspira pó, né? Ele pega o pó do chão. E assim, o que eu mais gosto nele é porque ele pega poeiras finas e ele pega os cabelos. Como você vê, né, que tem muito cabelo e cai muito cabelo pelo chão. E a Belinha também tem muito cabelo. Então, ele pega todo o cabelinho. Ó, tem um negocinho dele aqui, ó, um buraquinho, que suga todos os fios que estão pelo chão. Então é muito útil. Eu não uso todos os dias, mas uso sempre o meu aspirador. E super indico pra você. Deus te abençoe, Cris. E agora eu vou mostrar com o aspirador. Hoje eu vou arrumar meu guarda-roupa, se Deus quiser. Vou dobrar tudo. E já eu falo sobre a estante que tá aqui, né, no meu quarto. Que foi o Isaías que começou a fazer e ainda vai terminar. Bora ver o aspirador? Cuida, já vai deixando teu joinha abençoado. Se inscreve no canal pra fazer parte da nossa família. Já somos 17 mil. Já a gente fecha a nossa meta do ano, se Deus quiser, de sermos 20k aqui no YouTube. Bora, cuida! Olha só, as partes que eu limpei foi essa, que é o filtro dele, né? Eu lavei com detergente e água. Limpei todinha a parte, ó. Outra parte que eu limpo também é essa daqui, que é o dispensezinho onde guarda poeira. E essa parte aqui eu limpo com um pano úmido. Tiro toda a sujeirinha que tem nas rodinhas, deixo bem limpinho. Porque fica mais novinho, né? Esse aqui ele já tem... Eu acho que ele tem uns 6 meses. É, deve ter uns 6 meses. E tá bem novinho, tá vendo, ó? Aí aqui é a parte do motor. Aí ele tem, ó, uma função que eu posso usar assim. E também tem esse cabo que eu coloco aqui e ele fica maior, meu pé aqui. E pra montar é bem simples. Aqui é a partezinha do filtro. Eu coloco aqui dentro. Pera aí. Do outro lado. Coloco o filtro assim. Só isso, ó. Aí, coloco aqui direitinho, encaixa, ó, só encaixar, peraí, porque tem um tecido aqui, só encaixar, ó, aí você coloca esse cabinho aqui, tem esse aqui que é as rodinhas e tem um menor, que é pra sugar no sofá, em cantinho de parede, é outra partezinha que depois eu mostro, é tipo um bico fino, só que eu uso mais esse aqui. É só colocar aqui e botar o cabo e ele tá montado. E é isso. Agora falando do meu home office, da minha estantezinha de livros. Isso aqui é uma madeira que a gente já tinha aqui em casa. E eu gravei um pouquinho os aliás montando. Tá, vou fazer um vídeo quando terminar tudo. E ele desmontou aquele armário e fez isso aqui. Ele pintou, era pra ser branco, mas a tinta branca acabou. Aí ele misturou com um pouquinho de vermelho e fez esse rosa. Agora, essa parede aqui não tá combinando. Por isso que eu ainda não arrumei os livros, porque ele vai pintar de branco essa parede. Essa parede aqui vai ficar branca pra poder combinar com as prateleiras rosinha. Porque como essa parede aqui tá pintada da cor... Como é essa cor aqui, essa cor é
Eu esqueci o nome da cor. Acho que é pérola. Pêssego. Essa cor aqui é pêssego. Aí não combinou com rosa. Não destacou, né, a cozinha rosa. Então eu não arrumei ainda os meus livros, porque ele vai pintar essa parede só no final de semana. Então, eu só vou postar o vídeo dessa parede pronta no final de semana ou na próxima segunda-feira. Agora, vamos olhar a realidade do meu guarda-roupa, que está uma bagunça geral, que é os meus quadrinhos, que eu ainda não coloquei no lugar. E tá muito bagunçado. Ali em cima tá sempre arrumadinho, porque eu sempre deixo em ordem, porque é mais alto, né? Mas aqui, como sou eu que mexo, Isaías, todo mundo usa, todo mundo mexe, aí tá uma bagunça. Aqui também, ó, tá bem bagunçado. E aqui é o esconderijo do Luigi. Ele entra aqui pra brincar. Aí ele mexeu em todos os panos, também tá uma bagunça. Eu vou arrumar tudo hoje aqui nesse vlog. Mas primeiro eu vou fazer o almoço. Aí depois a gente vem pra cá pra arrumar tudo. Ah, eu também vou mostrar nesse vlog os produtos de limpeza daqui de casa. Vamos lá pra cozinha. Viemos para a cozinha. Já já eu vou começar o almoço. Vou ter que ir pra descongelar cedinho o frango. É, eu vou mostrar os produtinhos de limpeza que a gente tá usando aqui. Eu já mostrei em outro vlog no mês passado. Mas como chegou de novo e tem sempre amiga nova aqui no canal, vou mostrar os desse mês. É, desde o mês passado eu tenho comprado os produtos em quantidade maior. Porque eu acredito que dura mais e é muito mais barato, muito mais em conta. Tipo, esses três aqui, ó. É o que eu mais estou usando na semana não, no mês. Esse aqui é uma geleia de pinho. Eu uso ele para limpar o banheiro, para limpar o chão, uma limpeza mais pesada. Eu também uso ele para limpar o fogão. O que que eu faço? Eu comprei esse borrifadorzinho, foi R$ 2. Foi isso, eu acho. Aí comprou no centro, lá perto do trabalho dele. Aí eu coloco aqui dentro esse pinho aqui com um pouco de água. Aí eu uso assim, porque dura mais o produto. Foi até uma amiga que me deu a dica aqui do canal. É, foi a Eu não vou lembrar o nome dela. O teu nome, amiga, eu não vou lembrar, mas eu lembro da dica que você me deu. Então eu aproveitei e já fiz isso, ó. Porque pra limpar, estando no spray, você usa, ó, usa muito menos produto, ó. Passou um pouquinho, já faz a limpeza. Esfrega aqui. Só um exemplo, tá? Ó, já usei o produto. Pouca quantidade, já fiz o que eu queria, limpei. Então, essa geleia de pinho eu uso para limpezas pesadas da casa. Para limpar o chão também ela é muito boa, ela faz bastante espuma. Esse aqui é o lava-louça. Lava-louça, eu compro neutro porque não tem cheiro. Eu prefiro assim para Belinha lavar a louça. E não dá problema no nariz dela, porque ela não se dá muito com cheiros fortes. Aí, pra eu não ter perigo de dar alergia, eu prefiro já comprar um neutro. Então, eu compro esse vidro aqui, olha, é de 2 litros, e ele rende mais de um mês. O que que eu fiz? Coloco no vidrinho pra lavar a louça, e é maravilhoso desse jeito. Aí, quando vai secando, eu coloco de novo e guardo no armário. E esse aqui é o sabão de lavar roupa, que esse mês eu comprei o de coco. O cheirinho dele é bem suave. Da outra vez eu comprei o azul, que ainda tem até. Aí eu comprei esse de coco e eu coloquei nesse vidro aqui, que era o vidro de shampoo, e dá super certo. Tem até uma aqui ainda, olha só. Esse aqui é do azul, que não acabou. Aí tá aqui. Aí eu vou terminar de usar, depois eu uso outro. E esse kit aqui, lavar a louça, né? Faz parte. Isso aqui é de passar na roupa, né? O cheirinho. Que eu passei roupa dos aias de manhã pra ele trabalhar. Ainda tá aqui. E esse kit aqui, ó. Esses três, assim, esses vidros grandes, eles me custaram R$ 31 com a entrega. R$ 5 de entrega. Eles cobram uma taxazinha de entrega. Eu vou colocar o arroba aqui, ó, do Instagram que vende. Se você é da Calcaia, eles fazem entrega na Calcaia e em Fortaleza também. O nome do Instagram é bem limpo. Vou deixar o arroba aqui pra você ir lá. Não é parceria, é um produto que eu comprei realmente. Foi R$ 32 com o frete, né, com a entrega. E eu estou indicando porque eu acho que é uma economia muito grande para nós que somos donas de casa. E eu gostei.
Por isso que eu tô indicando pra você. Esses três foi esse valor. Eu não vou lembrar o valor fechado de cada um, mas eu sei o valor total. Foi 32, já com 5 reais da entrega. Então faz a soma aí pra ver quanto é que deu. Aí eu fui no mercado ontem, olha só. Eu vou contar o testemunho desse produto de limpeza na minha vida, tá? Eu vou contar. A mulher que só usava detergente pra limpar tudo, agora tem produto de limpeza chique. Deus é lindo, né, amiga? É, já eu falo sobre isso. Já não, acho que num vídeo separado. Pra gente conversar sobre esse testemunho que eu tava hoje. Eu tava hoje falando com a Belinha, que eu tenho vontade de chorar toda vez que eu lembro a nossa história. Nossa história, né, amor? Então, eu já usava o sabão de lavar roupa, né? Eu usava até o IP, o brilhante. E agora eu tô usando esse aqui que é mais em conta. Sim, voltando. Ontem eu fui no supermercado comprar um produto. Belinha tá ali, aqui também tá bagunçado. Comprar um produto pra limpar. Pegar aqui. Os produtos de limpeza ficam aqui dentro. Eu fui comprar um produto pra limpar a mesa. E eu encontrei esse aqui, ó. Sanol. Ele foi 5 e pouquinho. Ele é bem cheiroso, é lavanda. E eu comprei ele pra limpeza da nossa mesa. A nossa mesa de madeira. E não tinha ainda Lustramóveis. Aí eu comprei pra gente usar a limpeza da mesa e das camas também. A Priscila me deu a dica que também pode limpar a cama dos meninos, que é de madeira. Aí estava lá o nosso amiguinho IP. IP não, amiga. O nosso amigo Cif. Esse Cif aqui, olha só o tamanho dele. 450 gramas. E ele estava de 8 reais. Amiga, quando eu vi, fiquei tão alegrada. 8 reais. Esse Cif aqui, eu uso ele para limpar as panelas. Essas minhas panelas aqui, ó, elas são de alumínio. E esse Cif limpa bastante elas. Eu vou tirar aqui uma para te mostrar. Olha só, para você ver. Dentro dela. Só o Cif tira. Essas marquinhas assim, ó. O Cif tinha acabado. Ele deixa ela brilhando. Vou mostrar uma que eu limpei ontem. Pera aí. Olha só. Essa aqui eu limpei ontem. Ai. Fica brilhando. Aqui é porque eu faço hambúrguer nelas, aí dá uma queimadinha. Mas eu amo esse Cif pra limpar as panelas. E foi por isso... Opa! Por isso que eu trouxe ele. Já estou falando de produtos de limpeza há 6 minutos com você. Pois é. Esse aqui é o Cif que eu comprei. Ele é multiuso cremoso. Olha só, uma gota remove 100% da sujeira. Difícil de limpar sem riscar. E ele é para metais, inox, alumínio, cerâmica e plásticos. Ele é muito bom. Tem um cheirinho bem fraquinho também. Não gosto muito de produto que tem cheiro forte. E esses são os produtos de limpeza do nosso mês. Dura mais de um mês. Eu não fiz compra de produto de limpeza no mercantil. Você lembra, né, que eu fui às compras. E eu não comprei porque não cabia na moto. Aí a gente foi ontem no mercantil só comprar essas coisas. Tô até com a notinha. Aqui é a notinha, olha só. Eu guardei porque às vezes eu perco. Aí ontem eu cheguei e guardei. A gente comprou também outras coisas. Compramos hambúrguer pra jantar. Pão, compramos queijo. Que Lustramóveis, ó, foi R$5,19. O creme de cabelo, comprei um creme de cabelo, já eu mostro também, tá lá dentro. Ah, compramos esponja, que eu não tinha comprado nas compras. Ketchup, leite líquido pro Luigi, compramos 2 leites. O suco Tampico, que os meninos merendam. Aí o frango, que tá aqui, né, ó, esse frango. E compramos também outro frango, que é só peito. E foi esse valor aqui, ó, R$ 102. Os produtos mais carinhos foram o frango, né, ó, foi 9 e pouco, 10 e pouco. E os outros foram o Lustramóveis e o Cif. Tá aqui o Cif, ó, foi R$ 8,29. Esse Cif aqui foi... Foca, querido... Tá aqui. E é isso, agora eu vou cuidar no almoço, guardar tudo aqui. Aqui em cima da bancada, da pia, eu deixo só esses aqui, que já eu mostro melhor. Esses aqui todos eu guardo dentro do armário, que é esse aqui, ó, aqui embaixo. Aqui é só pra colocar
Produtos de limpeza. Ali é os brinquedos do Luiz. Tá brincando ali. Isso aqui também é brinquedo, tá lavado. E vamos lá, cuida. Olha só, fica super linda esse frango. Agora é só colocar na air fry, acho que uns 20 minutinhos. Quando ficar pronto, eu volto. Vou botar aqui. Essa air fry tá bem velhinha já, mas é uma benção. Liga lá, Bé. Dormiu. E a Belinha trouxe o almoço. Olha aí o almoço, frango, arroz e muito queijo. E queijo ralado. Vamos almoçar no quarto. Tá tão quente o arroz. Tá derretendo. É. Já nós vamos arrumar o guarda-roupa. Uhum. Bora almoçar? Gravar vídeo. Quem é que tu quer aqui no meu vídeo? Se abaixa mais. Se abaixa pra aparecer teu rosto. Teu rosto. Oi? Sai daí, sai. Lá. Sai daqui, homem. Não. A mulher vai gravar o vídeo. Não. De quem? De quem é esse canal? É do Luigi? Me dá um beijo. Beijo de amor. Tchau, vai brincar. Não. Cuidado com o tripé. Sai, que a mãe vai gravar. Vai na roupa. Vem me ajudar a lavar as roupas, vem. Luigi. Se senta na mesa. Senta. Senta. Já? Como é que eu vou gravar as tu... Só o que me falta. Essa pessoa agora querendo fazer vídeo. Oi, filho. Ah. Pode dormir tranquilo. Oi, Luigi. Oi. Tudo bem? Luigi. Como é teu nome? Luigi. Luigi. Luiz. Rubem. Luigi. Oi. Tô arrumando o guarda-roupa. Tá tudo bagunçado. Tudo bagunçado. Tudo bagunçado. Misericórdia. Mais. Tem mais? Mais. Tem. Mais, mais. Lá, lê, no. Diz assim, hoje... Mais. Diz aí, hoje vamos arrumar o guarda-roupa. É. Fala, vai. Mais. É, né? Vai, mais. Lá, lê, lê. Oh, de Ruben. Eu vou mexer nisso aqui, não. Isso aqui tá arrumado. Tá arrumado. O que foi? Olha. Machucou o dedo? Dedo. Oh, tadinho. Já? Luiz, como eu vou arrumar desse jeito, Luiz? Bagunçando aí, meu vlog. Sai, sai. Não. Vai ver tua vida, vai.
O de Rubem. Gato. Ah, aqui. Ô, oh, amiga. Como que a mãe vai gravar desse jeito? Tá pensando, né? Vai brincar, cadê o papai tio? Não, não tô aí. Vai brincar, vai, vai, vai. Tá. Lá. Canta uma música, canta. Música? Uma música. Memora. Vai, vai. Você não vai parar. Você não vai parar. Pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Você não vai. Baia. Você não vai. Baia. Você não vai. Baia. Pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Tá. Você não vai. Tá. Parar. Vai. De novo. Você não vai. Vai. Você não vai parar. Vai. Pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Tá. Você não vai. Vai. Anoiteceu. Anoiteceu. Mas eu terminei. Vou acender a luz, que eu tava aqui descansando. Ah! Terminei, amiga. Eu não vloguei mais, porque a pessoa quer tá o tempo todo nos meus vlogs agora, né? Vou mostrar aqui como é que foi o guarda-roupa. Olha só, uma nova pessoa, esse guarda-roupa. Ah, o creme que eu falei, né? Aqui o creme. Creme que eu falei, da origem. E as roupas ficaram bem dobradinhas. Aqui. Aqui também coloquei só as calças jeans do Isaías, aqui as máscaras. Aqui eu não mexi muito, não. As roupas que eu não tenho usado, né, que é de pra igreja. Cuidado, Luiz. Aqui também, aqui ficou as roupas de dormir. Nesse lado são as roupas do Isaías, de pra igreja. E os lençóis, coxa de cama, as redes. Aqui eu coloquei os quadrinhos por enquanto. O que você acha? Você acha que essa parede tá legal? Ou eu preciso pintar de branco? Eu tô em dúvida. Se eu, ô, Luigi, se eu deixo essa parede dessa cor ou se eu pinto ela de branco. Ainda não decidi. E é isso. Faxina no quarto concluída com sucesso. Graças a Deus. Tudo limpinho. A cama já arrumei, mas o Luigi já bagunçou. Agora vai aparecer. E esse foi o nosso vlog de hoje. Foi rapidinho, né? Fiz a limpeza no quarto. Dobrei as roupas. É, compartilhei com você os produtos de limpeza do mês. São aqueles que eu acho que eu já mostrei. Se eu não mostrei, vou mostrar agora. Não, acho que eu já mostrei. Eu vou editar. Quando eu editar, eu coloco tudo no lugar. Se você gostou desse vídeo, Luigi, deixa o seu joinha. Abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da família. Segue o nosso Instagram para ficar mais pertinho. E a gente se vê por aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E beijo, beijo, beijo. Tchau.